Opa, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. E no vídeo de hoje a gente vamos conhecer Bicas, aqui em Minas Gerais. Gente, estou aqui próximo à estação ferroviária, né? Que hoje em dia é a atual rodoviária aqui da cidade. E vamos conhecer um pouquinho aqui da cidade, gente. Vamos passar pra cá, só cuidado pra não ser atropelado, né? E é isso, gente. Vamos conhecendo aqui um pouquinho de Bicas. Bem legal, né, gente? Olha só, tem um outro negócio que tipo uma estaçãozinha também, mas só que não é uma estação, né? Um outro trem aqui, aqueles, né? Trem. Mas é isso, né? Bem legal, né, gente? Essa pracinha aqui, né? Legal demais. E aqui, ó. É tipo uma guaritinha, sabe? De informação, mas não tem ninguém aí, né? Então nem dá pra gente aí ver, né? Saber mais coisas. É que tem um pátio, tipo uma área, tá vendo? Legal, né, gente? Vamos pra ficar andando pra lá e pra cá, igual essa menina tá fazendo. Olha aí a rodoviária de Bicas. Mas eu não posso perder minha passagem também, né? Outra cidade, porque senão é lascou, começa aqui no meu bolso. Olha só, logo aqui na frente tem um ônibus da Bassamar, que esse vai ser o próximo, que para a próxima cidade que eu vou, gente, eu vou ir com o ônibus esse, sabe? Essa é a primeira vez que eu irei andar um ônibus desse. Não sei se vai ser bom, né? Vamos ver como que vai ser a experiência, né, gente? De estar conhecendo o Aviação Bassamar. E é isso, né? Bem legal aqui. E vamos ali na frente que tem uma igrejinha bem bonita também. Bem legal. Engraçado, gente. Disse que tinha um relógio de flow aqui. Não sei onde que é. E aqui, gente, Bicas, segundo, né, histórias aí, é porque antigamente, né, os tropeiros que passavam aqui pela cidade paravam aqui pra tomar água porque aqui tinha muitas bicas. Aí ficou o nome aí de Bicas, né? Mas eu não sei se é realmente essa história ou não. Olha, mudinhas de verduras, se realmente é essa história ou se não é. Tem uma igreja aqui na frente, gente. Eu vou vir até aqui na frente. Já vou voltar para o rodoviário porque já deu a hora do ônibus, né? Eu não quero perder. Aí daqui a pouquinho eu vou voltar para cá para a gente continuar conhecendo a cidade. Tem uma igreja aqui que eu achei bem engraçado, gente. Que essa praça aqui chama a Praça dos Aposentados, gente. Olha que chique. Até que enfim colocaram um nome na praça. Injusto as pessoas que a utilizam. A Praça dos Aposentados. Chique, né? Gostei, gente. Praça dos Aposentados que chama aqui, tá? Bem legal. Ali tem um brasão da cidade. Legal, né, gente? Nunca vi também uma cidade fazer uma estátua de um brasão assim. Primeira vez. E aqui tem uma igrejinha que eu vou deixar passando o nome dela aí embaixo, tá? Aí agora, gente, pra lá a gente vai conhecer depois. E pra cá também a gente vai conhecer depois, tá? Então é isso, até daqui a pouco pra vocês. Olha só, gente, Prefeitura Municipal de Bicas, esse prédio aí. E agora vamos direto lá pra igreja da, onde tem um relógio das flores. Ela fica aqui pra frente. Aí, gente, vocês podem aproveitar e vendo também, né? O centro aqui de, um pouquinho do centro de Bicas. Mas engraçado, gente, parece que tá em reforma, né? Não é possível que vai dar tanto azar assim, né, gente? Nossa, vai ser muito azar se tiver em reforma aí. Nossa, que lugar bonito, olha. Clube Biquense, chique, né, gente? Ixi, Maria, tá em reforma mesmo, tá? Ai, não acredito, que raiva. Que ódio.
Será que o relógio mesmo tá em reforma? Gente, não acredito nisso. Será que a gente deu tanto azar assim que o relógio vai estar em reforma? E tá. É a praça inteira em reforma. Ele fica aqui dentro. Nossa, que raiva. Olha isso, gente, que raiva. Tudo em reforma. Aqui também tem a cartinha, né? A cara do Mickey nessa praça. Não sei se vai ter. Agora com certeza não, né? Olha só. Ai, tudo em reforma mesmo. Olha lá, o relógio, aquele negócio lá, tá vendo? Ai, sacanagem, é. Aí aqui, ó, temos a igreja. Aqui de Bicos. Provavelmente ela vai estar fechada também, gente. Não tenho certeza. Deixa eu ver. Parece que tá fechada. Vamos ir vendo aqui. Olha só, bem bonita, né? É, tá tudo em obra aqui, gente. Provavelmente nem na igreja vai ter como entrar. Ah lá, tá até com cimento fresco ali. Com certeza, né? Ah, mas que pena, né, gente? Aqui é tão bonito, tá? É tão bonito, né? Pelas fotos que eu vi. Tô usando isso aqui, uma gruta ali. Também vai estar fechado. Com certeza. É, gente, a gente não deu sorte. Tá fechado. Tá tudo fechado mesmo. Mas é isso, né? Uma próxima oportunidade conhecemos. Vamos seguindo, então, conhecendo o restante de Bicas, Minas Gerais. Eu não poderia deixar de mostrar a vocês esse lindo relógio de flores, né, gente? Infelizmente, demos azar que a praça estava em reforma, mas encontrei essas imagens na internet. É muito lindo, né? E olha só a cara do Mickey que eu falei para vocês. Em uma próxima oportunidade, voltarei a Bicas depois que a reforma da praça estiver pronta. Ô, gente, vamos seguir então de onde eu parei aquela hora, ó. Aqui então tem o brasão de Bicas, né? E aí é mais a saída da cidade mesmo, não tem mais nada demais, não. Tá vendo? E eu vou ter que ir andando até lá na saída da cidade, porque a Dona Paraibuna não passa aqui dentro, né? Um ônibus que vai direto pra Muriaé. E eu preciso ir direto pra Muriaé porque... se for pra eu parar em Leopoldina, na hora que eu vim, não vai dar tempo. E é isso, gente. Essa é Bicas. Agora que tem uma pista de caminhada bem bonita, tá vendo? Flowers sendo vendidas. E esse aqui é o clima chique de Bicas, Minas Gerais. Bem legal, né, gente? Eu tô exausto de andar, tá? Eu vou finalizando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Deixa um like, se inscreve no canal. Reativa o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo. E se perdeu, faça maratona. Porque temos vídeos todas as quartas aqui no canal. E quarta-feira iremos conhecer próxima quarta. São João Nepomuceno. Tá muito legal também, gente. Já até gravei esse vídeo. Acabei de chegar de lá agora, tá? O vídeo foi esse. Um beijo. A gente vê por todos os cantos. Tchau.